E aí galera, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu quero falar de um game bem legal que me fez voltar lá para a época que eu tinha 13, 14 anos e que gastava muito dinheiro com locadoras, ok? Ele é inspirado, na verdade, em Top Gear e foi desenvolvido pela empresa Aquiris Game Studio. O nome dele é Horizon Chains e a gente vai ver como é esse game nesse vídeo de hoje. Eu vou entrar inicialmente aqui no game. E essa é a tela inicial do game. Para iniciar o jogo, é só tocar aqui toque para começar. E agora a gente vai escolher aqui um local, uma pista, tocar em corrida. E pronto, só esperar o carregamento para ver agora eu passando vergonha nesse game, ok? Vou ver se eu ainda sei jogar alguma coisa aqui. Vamos lá. Pronto. O jogo começou. Vamos ver se eu consigo mais uma vez chegar em primeiro nessa pista aqui. O jogo é muito legal, muito envolvente mesmo. Eu, sinceramente, estou amando esse jogo, muito legal mesmo. A empresa que desenvolveu aí está de parabéns, porque ficou muito top mesmo. Ixi, quase que eu bati ali na placa. Vou pegar o combustível aqui. Lembrando que eu tenho 3 nitros aqui, galera. Eu posso estar usando também no decorrer da corrida. Mas vamos ver o que é que dá aqui. Estou em oitavo. Prestar bastante atenção para a gente não sair da pista e acabar batendo ali, perdendo posições. Ixi, quase, quase, quase. Ai, calma aí, calma aí. Pronto. Vamos lá. Pegar mais uma vez o combustível aqui. Última volta. Nossa, tô em quarto. Dá uma soltada no nitro aqui pra ver. Ei, não, só não pode acontecer isso. Passa, meu filho, vai. Aí, terceiro. Segundo. Vamos em busca do primeiro agora. Tá logo ali na frente. Pegar combustível. Pronto. Primeiro. No finalzinho eu ainda consegui chegar em primeiro. E como vocês viram, o jogo é muito, mas muito legal mesmo. Eu vou deixar o link para você instalar esse jogo na descrição. E se você quiser fazer gameplay como esse aqui, com áudio interno do Android, tem 2 vídeos aqui do canal ensinando a fazer isso. Também os links vão estar na descrição. Fique com Deus, espero que você tenha gostado desse vídeo um pouco diferente aqui do canal. E nos encontramos no próximo vídeo. Um abraço!